Fala aí pessoal do canal LED, Leitura, Estudos e Direito. Hoje eu vou ensinar a vocês como pesquisar doutrina, aquela doutrina que seu professor pede na faculdade e você não consegue achar. Eu vou ensinar para vocês duas formas. Uma forma é para quem já tem o livro de doutrina e a segunda forma é para quem ainda não tem, ainda não comprou o seu livro de doutrina. Então fica até o final do vídeo que essa dica vai ajudar você a ganhar seus pontos extras para a sua prova. Então já mereço o seu like e a sua inscrição. Eu trago conteúdos aqui sobre direito, estudos em geral e leituras em geral. Se você gosta de um desses temas ou de todos eles, já se inscreve no canal. Então pessoal, no vídeo anterior eu escolhi a matéria de penal, então vamos escolher hoje Direito Processual Civil do Humberto Teodoro Júnior. Eu gosto muito desse livro, ele é bem interessante. Se você está com dúvida em qual livro de doutrina comprar, o do Humberto Teodoro é muito bom. Vamos escolher um tema aqui para mostrar para vocês como que pesquisa a doutrina dentro do livro de doutrina. Vamos escolher esse tema aqui. Olha só. Competência internacional. Vamos supor que foi esse tema que seu professor pediu. Página 203. Vamos demorar um pouquinho aqui para procurar a página. Já fiz algumas marcações nesse livro, porque eu já li ele bastante. Ah lá, achamos a competência internacional, o tema que provavelmente seu professor pediu. Aí eu já marquei algumas coisas aqui. Aí você tem, o que você tem que fazer? Você vai ler e vai marcar as palavras-chave importantes, algumas coisas importantes que estão escritas no livro, e pegar uma citação dessa aí e colocar na sua pesquisa de doutrina. Veja que eu marquei algumas partes do livro, eu não marquei o livro todo, certo? E é isso, basicamente é isso. É você ler o livro e você marcar as coisas importantes dele e escolher uma dessas citações, né, citar essa parte do livro na sua pesquisa, no seu trabalho que seu professor pediu, e colocar a página, o nome do livro e o nome do autor. Bom, então vamos lá, galera. Para você que ainda não tem algum livro de doutrina, né, você pode fazer a seguinte pesquisa. Eu recomendo que lá para frente você compre algum livro de doutrina. Sempre tem algum na promoção, tá? Mas enquanto você ainda não tiver o livro de doutrina para fazer a pesquisa que seu professor pediu de doutrina e ou jurisprudência, você pode pesquisar nesse site aqui chamado Google Acadêmico. Eu vou digitar aqui. Pronto, é esse primeiro site aqui, ó. É só clicar nele. Aí você pode fazer login com a sua conta da Google, ou não, ou se você quiser, pode ficar anônimo. Aí você pode escolher em qualquer idioma ou pesquisar páginas em português. É óbvio que é melhor só em português. Aí como a gente viu ali no livro do Humberto Teodoro de Direito Processual Civil, eu vou pesquisar algo sobre Direito Processual Civil. No caso, eu vou botar Direito Processual Civil para ver se tem algum livro de doutrina disponível aqui no Google Acadêmico. Então vamos pesquisar aqui. Ó, Direito Processual Civil já até apareceu aqui. Aí a gente tem todas essas opções aqui, que às vezes são artigos, às vezes são até livros de doutrina disponíveis para você pesquisar. Isso é muito bom para você que ainda não tem o livro de doutrina. Então não é desculpa você falar que eu não tenho livro de doutrina. Vai no Google Acadêmico e pesquisa a matéria, né, e procura o livro de sua preferência. Ó, vamos ver esse aqui, esse primeiro. Olha lá, pessoal, books.google.com.br. Aí você pode ver em e-book aqui, aí vai abrir outra página, a página dos livros, certo? Aí você pode ler ele aqui, ó, direto, ó. Se você quiser comprar, você compra. Mas você pode ler o livro inteiro aqui. Aí o que você pode fazer? Você pode ver a página e fazer a citação, que nem eu mostrei lá para vocês. Você cita o nome do livro, o autor, a página e
entre aspas, a citação que você quer escrever na sua pesquisa de doutrina. Você pode fazer isso aqui tranquilamente usando o Google Acadêmico. Olha só, tá o livro todo aqui, cara. Então não é desculpa você falar que não tem livro de doutrina. Então eu mostrei essas duas opções aí para vocês. Vamos ver outro aqui. Vamos descendo aqui. Ó, tem outro livro aqui, ó. Vamos ver. Esse daqui já abre em PDF direto, ó lá. Olha só, já tem o livro aqui, ó. Aí você usa esse livro como doutrina. Essa parte do Google Acadêmico, ele tem vários livros que você pode acessar, certo? Aí você pesquisa por aqui. Não estou falando baixar, eu estou falando você pesquisar no site Google Acadêmico e encontrar esses livros e fazer as citações enquanto você ainda não compra um livro de doutrina. Eu, por exemplo, vou falar minha experiência pessoal com o Google Acadêmico. Para vocês terem ideia, eu fiz o meu TCC buscando só no Google Acadêmico, porque eu não tinha ainda os livros de doutrina que eu precisava. Eu fiz o TCC de Direito Penal e ainda não tinha os livros que eu queria. Eu queria o livro do Rogério Greco, que eu acho melhor, mas eu ainda não tinha chegado o livro e a minha apresentação estava perto aí de acontecer. Então eu utilizei o Google Acadêmico de boa. Eu consegui uma nota 9 no TCC, então dá de boa para você conseguir fazer até o seu TCC, né, usando o Google Acadêmico. Imagina fazer uma pesquisa que o seu professor pediu de doutrina, certo? Então, pessoal, basicamente é isso aqui o vídeo de hoje. Beleza? Como eu mostrei para vocês no vídeo anterior, eu ensinei vocês como pesquisar jurisprudência pelo celular. E aqui eu também tô pelo celular, ok? Pesquisando no Google Acadêmico. Então já mostrei para vocês como pesquisar jurisprudência e como pesquisar doutrina. E agora, quando o seu professor pedir pesquisar doutrina e jurisprudência, ele pediu os dois, você já sabe como pesquisar os dois, ok? Então, eu mereço a tua inscrição, né? Porque eu já garanti para você o seu ponto. No máximo, provavelmente, seu professor deve dar uns 3 pontos, 2 pontos por essa pesquisa de doutrina e jurisprudência. Então, eu já te garanti alguns pontos para sua prova. Eu te ajudei na sua prova. Então, mereço a sua inscrição e o seu like, né? Comenta aí se você gostou desse vídeo, se você gostou dessa dica.